Bom domingo para todos. Não vou falar bom dia, porque pode ser boa tarde, boa noite. Hoje eu vim falar sobre vídeos atemporais. Não vai chover. Vídeos atemporais. É, gente. Vídeos atemporais. E aí? O que que você sabe sobre vídeos atemporais? Eu hoje achei um vídeo de atemporais. Gente, legal, viu? Ó, se inscreva no canal, deixa aquele like, compartilha na sua comunidade, visita a minha. E a do YouTube também. Isso aí. Nós temos uma equipe maravilhosa aí de suporte, de pessoas que fazem a nossa recap, que estão sempre querendo falar conosco. Então, é daí que eu estou. Vídeos atemporais. Não tá chovendo, tá calor. Já choveu, mas tá calor. Então eu vou falar para vocês. Meu primeiro vídeo no YouTube. Eu sou feia, eu não sou bonita. Eu tô falando de mim. O que eu acho de mim? Eu não me acho assim linda. Mas também não me acho tão feia assim, não, tá? Eu sou. Ah, sei lá. Sou Carmélia. Então, eu tava vendo o vídeo, meu primeiro vídeo no YouTube. Eu falei, eu vou fingir que tô dormindo, vou ficar com o olho aberto e outro fechado, assim, tava ali. Eu vou mostrar. O cabelo tava por aqui assim, liso, pretinho ainda, cara. Mais esticadinha, não tinha pé de galinha, tava legal. O rosto tá. Tenho que. Conta direito aí. 10 anos não tinha cachorro no quintal. Muito show mesmo, certo? Então, esse aí é um vídeo atemporais. Entendeu? Não é de agora. Se precisar, eu fecho o som. É cachorro, é gato, tudo agora. Essa estreia, eu quero que você reflita bastante. Pensa. Eu era, gente, eu era não. Eu sou. Sempre fui feliz. Eu entrei para o YouTube, não foi pensando logo na minha vida. Em monetização, nada disso não. É lógico que hoje eu trabalho profissionalmente, mas eu entrei porque eu gostava de fazer vídeos, de participar e sempre fiz vídeos. É tanto que eu tenho esse tanto de vídeos. Eu não tenho um canal só. Esse que eu tenho aqui é aqui. Nos outros canais também eu tenho, que eu gravo também. Quando eu fiz meu carro, eu vou gravando, vou gravando, vou gravando. Tá aí. O resultado de quem tanto batalha. Eu quero ser bem enfática. Quando o analista manda as recaps, que é feita aí pela equipe daí de dentro, de algoritmo, de suporte, que eles olham lá o canal da gente, que eles vê tudinho, é analisado. Você tá entendendo? Por que que eles recomendam ou você a mudar o nicho ou tô falando trocar de nome de canal não, mudar o nicho, que agora tá meio complicado. Vocês viram na outra que eu falei ontem, né? Então, para trazer mais o público, que de repente o público não está interessado no mesmo assunto, todo mundo falando do mesmo assunto. Um exemplo, agora aqui no YouTube,
Todo mundo é professor. Ah, Tá demais. tá. Toda live tem um professor. Daí que do YouTube. Eu não sou professor. Eu tô falando assim da minha. Do que chega para mim, eu falo sobre o meu canal, a experiência que eu tento passar para você, meu público. Entendeu? Vídeo atemporal. Mas o que? Você manter as suas thumbnails, títulos em seus vídeos, tá? Não ficar tirando, não ficar jogando fora. Também. Outra coisa muito importantíssimo para todos nós que estamos aqui no YouTube. É coisa de muita importância. Ser paciente. Assim como o YouTube é com nós que nós somos. Eu não sei mais quanto não, mas é muita gente. Eu sabia, né? Eu até falava aqui. Agora, o Google até me chamou lá na hora que eu entrei aqui para me dar uma passada lá. Mas eu vou lá. Eu vou. Eu vou porque é bom a gente. Tá fazendo sono, tá sempre aparecendo, tá sempre conversando, porque isso faz parte. Então, se é para ser, por que não? Não vou agora que vocês estão olhando, tá dando meio paradinha, tal. Então. E eu não vou deixar o domingo sem a minha estreia. Gente, eu tô fazendo duas lives por semana. Nós estamos tendo problemas de horas com quem tá diminuindo as lives, porque aumentou muita gente, o público tá menor. E eu vou falar para vocês. Eu tenho mais público em vídeos. Sim. Eu hoje andei revisando alguns vídeos também. Alguns, não são todos. Que já subiu pra caramba. Aí eu vou te falar o seguinte. Raciocina comigo. Eu tenho tia lá no, não sei da onde, de Minas Gerais. E que é igual esse primeiro vídeo meu. É um vídeo que eu fiz a cara jovem, eu tava mais jovem, tava, né? Tudo, as pessoas que já não estão mais aqui estavam tudo aqui naquela época. E assim, foi porque tinha chegado a hora mesmo, a gente sabe, compreende a vida. Eu sou uma mulher experiente, leio Bíblia e conheço a palavra de Deus. Eu sei que quando chegar a minha hora também eu vou ter que ir dessa pra lá. E é o que eu vivo aqui, certo? Então, eu fico analisando assim. Eu tenho tias lá em Minas. Quer ver mais? Aonde? Eu tenho irmãs, sobrinhos na Itália. Minha irmã esses dias ela entrou, deu um oi para mim, comunicou lá no vídeo, mora lá na Itália. Por aí vocês veem. Essas pessoas, é mais há anos que ela mora lá. Ela vira e mexe, ela dá uma de querer ser YouTube aí, mas depois ela não aguenta não e sai fora. Mas ela é gente boa, tá, gente? Ela sempre quando tá por aqui é muito bacana. Então, nós temos que sempre estar com conteúdo alegre, bonito, não reclamando da vida, não reclamando de nada. Você sabe por quê? Porque é isso que essas pessoas querem, nos ver assim, feliz. Ah, não importa a idade,
Você que é jovem, melhor ainda. Isso aí eu te garanto, tá? É melhor ainda para você que tá jovem, que está iniciando. Mas para mim também não tá ruim, não. Eu não tô em final de carreira, não, gente. Pera lá. Tô não. Tô não, tô não, tô não. Eu tô, tô aí. Aqui, Deus é quem sabe. Entendeu? Então, eu gostaria de falar para vocês. Chegou no canal, interaja legal, deixa o like, compartilha, me perdoe de fundo do coração mesmo, porque ontem não deu para mim entrar na estreia e isso não é bom. Essa eu vou deixar no não listado e vou jogar ela na hora. Na hora que der para mim estar ali para acompanhar. Por isso que às vezes eu não gosto muito, mas eu era a rainha da estreia, a mãe da estreia. Agora eu gosto de deixar ela no listado e boto capa e tudo na comunidade e na hora eu vou e jogo ela ao público, tá? Eu hoje vi bastante trabalhos assim, vídeos shorts que eu não estava. Eu estava visitando muitas lives e vídeos, não estava vendo os vídeos shorts. E eu amo ver vídeos shorts. Tinha bem uns 15 dias que eu não via um vídeo shorts. Aí eu fiz um e vi vários, vários. Vocês podem ver aí, quem vê meus comentários aí, que não foi só os seus que eu vi. Vi bastante mesmo, comentei, porque vídeo short você tem que ver direito. Você tem que deixar o comentário, tem que deixar o like e assistir ele todo, gente. Não pula não, é um videozinho curto, é um negocinho assim. Eu, na minha maneira de falar, é uma divulgação do canal, o vídeo shorts, entendeu? E as pessoas não estão assim com aquela coisa, eu vou lá, vou ver o vídeo short de fulano, eu vou ver até o final, vou digitar, não tem problema se ele rodar de novo. Porque deixa eu te falar uma coisa, meu bem. Vídeo shorts não dá horas, tá? Não. A monetização de vídeo shorts é desse tamanhozinho assim, mas é algo que ajuda a abrir a página do canal. Ajuda muito. O canal é muito bem visto. Porque vai um lá, clicou no vídeo shorts, vai outro lá, clicou em vídeo shorts. Aí é contado ali quantas pessoas clicou no vídeo shorts, mas não quer dizer que vai dar aquele tanto de visualização. O canal teve bastante visualização. Ele vai para a primeira página do YouTube. Você quer o seu canal na primeira página? Eu quero o meu. Então, continue fazendo. Todos nós queremos. E nós somos uma categoria. Sabe o que que é uma categoria? É igual a categoria médica, enfermagem, motoristas e tudo. A gente, o sindicato nosso, somos nós mesmos, a união. Você tá entendendo? Um apoiando o outro. Isso é importante. Nós temos o clube de membros que nos apoia, tá? Nós temos os comerciantes que trabalham aqui dentro, que nos apoiam. Por que que você fala tanto assim? Porque eu faço meus vídeos, porque os meus vídeos me dão uma receita, não é lá, certo? Grandes, mas também para mim tá bom.
que eu estou fazendo uma coisa que eu gosto e por amor. Entendeu? Então eu gosto que você entra no meu vídeo e assista os anúncios. Não só no meu vídeos. Que você vai no vídeo do outro canal, que você não pula para dentro. Aguarda um minutinho. Não devemos usar mais bloqueadores. Não vou ficar tocando nesse assunto. Mas assista o anúncio que está rodando ali. Porque aquele anúncio vai gerar o tão sonhado, às vezes, dólar dele receber. Você está entendendo? É os anúncios. E se você começar a se policiar, é minha maneira de falar, tá, gente? Falar assim, olha, eu não vou pular anúncio. E vou pedir às pessoas também que não pulem os anúncios. Além disso, tem um negócio excelente que eu não sei se vocês fazem. A cada amigo que eu vou ver vídeo, tá? Lá em cima tá escrito: visite o anunciante. Eu vou lá, eu visito ele, eu tô no anúncio mesmo. Eu vou lá, eu visito, eu clico lá, eu olho, eu vejo lá dentro, vou subindo, tem um monte de coisa bonita. Nesses dias eu fiquei apaixonada com o relógio que eu vi. E olha que eu vendo aqui também, do mesmo. Mas eu vi lá uma menina que faz live aqui. Ela tá no meu story, certo? Que eu ligo e fico vendo. Ela é do crochê. Crochê da Josi. Ela trabalha com os anúncios também. Arroba Josi. Tá? Que de repente ela não me conhece, né? Não sei, mas me parece até que ela tá grávida. Eu assisto sempre as lives dela. É uma coisa que ninguém sabia, né? Mas eu assisto. Eu vejo, ela faz uns anúncios, os tapetes que ela confecciona, ela coloca à venda também. Eu acho bacana pessoas criativas, gente. Pessoas que faz seus vídeos e cria algo para ter a rentabilidade. A minha live é bate-papo, não é live de amizade. Quando eu faço. Mas assim mesmo as pessoas podem se conhecer, fazer amizade tranquilamente. Outra coisa, não é só ela que eu assisto, né? Todos aqui que me conhecem, que eu já sou amiga, já sabe que eu vou no canal deles, que eu assisto, que eu acompanho. Muitos aí não, nem sabem que eu vejo o canal deles, mas eu vejo. Canal, gente, a gente não precisa falar. Ai, eu não gosto. Ah, esse eu gosto. Eu não falo. Se eu falo assim, às vezes eu não tava com tempo, não tinha horário. Você vai falar que não gosta do canal do outro? Pra quê? Não vale a pena. Falar o fulano, eu tava ocupada, eu não tive tempo, não deu pra mim ir. Tá? Porque é tão bom você fazer alguém feliz. É tão bom. Olha. Falando um negócio, eu lembrei de outro agora. Vocês ouviram? Eu lembrei de um anunciante agora. Eu vou falar. Seja o que Deus quiser. Eu lembrei daquela voz suave de Selton Mello falando da porta da geladeira dele. A filha ligou. Olha o barulhão. E eu desligo ela sempre quando eu vou gravar. A minha ligou lá na copa. Tá na hora de tocar, hein? Eu já não olho pra porta. Pra mim, eu olho pro barulho da minha geladeira. Sério, gente. Sério. São o quê? 2 horas da manhã. Eu tô aqui falando.
Madeira. Para vocês terem ideia que eu vejo tudo, eu vejo os alunos. Igual eu tô falando, esses dias eu vi do relógio, vi do não sei o quê, eu vejo de carro. São coisas que segura a gente também ali. Não custa nada sonhar, né? Não custa. Então você vai lá, dá aquela olhada, aquela averiguada que você vai se interessar. É igual eu tô falando na minha geladeira que eu não ligo nada aqui que faz barulho, nem para refrescar um pouquinho. Ela ficou um tempão caladinha lá, agora ela resolveu ligar o motor dela. Nem a porta não, é o motor mesmo, né? Aí eu sempre lembro quando, às vezes, eu dou risada sozinha, a porta da minha geladeira. Mas ali é uma geladeira bonita, show. A minha é bonita também. Tá pensando que ela não é feia, não, ela é novinha. Aí esse barulhinho dela que eu não gosto. Não gosto nem aí. Aí detesta barulho. Detesta. Muitas vezes um vídeo é desvalorizado, quase esse barulho que entrou aí. É verdade, vocês não sabiam, não? Fiquem sabendo. Barulho. Por que eu gosto de gravar de madrugada? Para mim não ter barulho. Porque esse horário os meus vídeos são mais valorizados. Entendeu? Que dependendo do barulho, se for um barulho saudável, coisa assim, agora, barulho de ventilador, de máquina, de criança chorando, de gente falando que não deve. E outras coisas, se não for um papo sadio ali, entretenimento, alegrando quem tá aí do outro lado, nada, nada a ver, entendeu? Mas agora, como ela já ligou, já tô quase no fim aqui dessa estreia, deixa, vai rodar aí, vocês me perdoem, tá? Da próxima eu não esqueço de desligar, não, eu sempre desligo, pra vocês verem, tá? O que que é? Isso aqui é YouTube, essa aqui é a nossa fábrica de sonho, que tudo se realiza, que tudo se concreta, onde pessoas têm aquela nostalgia, é nostalgia que fala? De lá ver o seu primeiro vídeo quando entrou no YouTube, tava com aquela cara bonita de gente, digamos assim, 10 anos mais. Cara, vocês procurarem, vocês vão ver. Eu tô com a camiseta azul, azul, azul celeste mesmo, sabe? E piscando um olho assim, com o outro assim, fingindo que tava dormindo. Mas muito legal mesmo. Então a gente vê esses vídeos assim, e outros que eu vi, que eu tava mais feia. Esse aí eu tava bonita, nos outros eu tava muito feia. E se eu tô falando que nesse eu tava bonito, imagina os outros. Não, mas os outros tá mais, sabe? Que é igual todo mundo fala, ah, e o tempo te fez bem, que você nem imagina. Eu imagino, sim. Você não sabe como eu imagino. É, e o tanto de esforço que a gente faz também, tá? Não vai pensando que não tem que ter um esforço, não. Que tem que ter. Mas não é pra ficar bonito, é pra ficar com. Sei lá, uma aparência. Eu sou uma pessoa que não uso pintura. Vocês podem ver. Então, tem que sair mais ou menos assim, um vídeo agradável a todos. Aí, como eu estava falando, para vocês, vídeos atemporais, vamos voltar a falar, tá? Que vocês recebem recap, vocês lêem lá tudinho certinho, vídeos atemporais, produzam vídeos que fica aí no YouTube um ano, dois, as pessoas vão assistindo, acompanhando e sabendo. Isso aí vai te rendendo receita. Quanto mais vídeos você fizer, quanto mais você puder postar na sua comunidade, entendeu? Aumentar ela, criar e falar, não ter vergonha de você. Chegar e falar, ei, eu sou fulano de tal. Entendeu? Faça igual eu. Aí o YouTube me deu um monte de fã.
Sério. Então, isso é muito importante. E desde já eu quero avisar vocês que nós já estamos próximo de maio, tá? E que na descrição desse vídeo aí vai estar o nome de uma ou mais lojas que eu vou olhar ali, porque eu tô olhando aqui, aguardando mais um e-mail, mas tem uma aí que está sempre lá no meu e-mail, tá? Eu vou ver se eu pego o link dela pro canal, porque a gente não tá podendo usar link, vocês sabem disso, né? Mas no canal pode ter o link dela. E vamos divulgar, vamos trabalhar, vamos mostrar para todos aí o que que vocês estão fazendo, o que que eu estou fazendo aqui. Igual eu falei dessa moça lá que eu nem conheço. Eu assisto porque ela faz anúncios também, eu acho legal. Ela faz uns artesanatos, porque para mim crochê é artesanato, né? Artesã. Faz uns negócios bonitos, tá sempre lá botando para vender. Então eu sempre gosto, sempre acompanhei essas meninas assim, que trabalham assim, certo? E continue apoiando esse canal, continue firme conosco, tá? Que juntos nós vamos muito mais longe mesmo. No mais, eu quero dizer a você o seguinte: vídeos atemporais. Isso aqui é um vídeo atemporal. Sim, eu tenho vários. Eu fui ver ali, caraca, eu fiquei assim, meu Deus, sou eu isso tudo de vídeo? Cada um uma história, cada um uma história, onde é que eu arrumo tanta história, tanto bate-papo aqui pra gente bater papo aqui nesse YouTube, pra gente conversar? É muita gente que passa por nossas vidas, você tá entendendo? Faz parte dela. Porque vocês fazem parte de um canal, faz parte de uma história, fazem parte de uma vida, isso mesmo. Então visitem. Eu estava vendo também uma outra pessoa que eu entrei. Essa pessoa estava ao vivo, tá? E o que que estava acontecendo? Muitas pessoas não estavam fazendo engajamento com ela, estava tudo só olhando ela trabalhar. Isso não é legal. Se você tá aí, se você entrar em algum ao vivo, pula para dentro, vai lá, conversa com a pessoa, troca uma ideia, comente sobre alguma coisa, porque você não vai aparecer, vai aparecer lá o seu perfil ou a letra do seu nome. Mas participe, traz uma palavra boa, uma palavra de carinho, uma palavra de, sei lá, que vai ajudar. Quero aqui mandar um arroba, um beijo grande também para minha irmã Francisca Azevedo, tá? Ela também, conheço ela. Logo assim que eu vim pra cá, logo assim depois ela veio ainda, né? Ela faz live de oração, vídeos de oração. Outra, Maria Nunes, com 2 M, tá? Que está sempre aqui. Hoje eu fui lá caçar a live dela, eu não achei, porque eu não sei que horário que ela tá fazendo e eu gosto. Ela sempre deixa comentário aqui no meu vídeo. Ao pessoal do exterior, Egito, Líbano, que passou aí também. A todos vocês estarei visitando também amanhã. Hoje. Amanhã não. Hoje, amanhã e depois. E sempre que nós estiver aqui, nós vamos estar sempre fazendo essa ponte, esse canal. Você tá entendendo? Ao pastor Marcos Dicas de Car. Ao presbítero Edivaldo Vieira, que está sempre me apoiando aqui também, dando a maior força,
Tá? Salada da Lu, não tem nem palavras para falar. Amigona mesmo, tá? Eu fui lá hoje, mas aí chegou gente aqui, eu tive que sair da live para ir atender. A menina depois falou comigo assim: ai, que minha cunhada não gosta de visita. Eu falei bem assim: nem. É porque me tirou do meu. Depois que eu fui ver o que que eu falei. Aí ela riu. Falei assim: me desculpa, mas não foi por nada não. Nós estávamos sentados ali conversando. Falei: não, não foi por nada não. Me desculpa. Ela: não, eu te entendo, minha cunhada é assim também. Falei: então, por aí você vê. Aí, igual eu tava falando, de repente eu tenho uma tia que mora lá de Minas Gerais, que eu nem sei pra onde. Entendeu? Belo Horizonte afora, depois, aqueles interior. Ela resolve, ela vê. Vai lá no YouTube e tal, procura. Me acha, por ali ela vê. Tá? Tem amigos também, em Mato Grosso, no Rio de Janeiro, em São Paulo. Vocês querem saber de uma coisa? Aqui dentro, computador, tem um painel grande que mostra as visualizações de onde é que vem dessas pessoas que às vezes você não tá nem lembrando, mas tá lá, elas não comentam. Ruim é isso, porque se comentasse a gente poderia deixar, né? Um arroba, um oi, alguma coisa igual hoje, quando eu fui atender a menina. Passou Maria Nunes, presbítero Edivaldo, que ficou aí até o final. Passou um de fora também, que eu não sei falar o nome, um estrangeiro. Que não é acostumado aqui no canal, certo? Receita da Erlange, tá? Um abraço para você, amiga. Passou aí também. Então, são assim, coisas que a gente tem que estar sempre olhando. E eu tenho um hábito comigo. Eu tenho. A pessoa veio, eu vou lá. Eu vou lá também, vou ver um trabalho dela. Quer dizer, hoje eu não fui porque hoje não deu. Hoje foi dia de aquele faxinão aqui, você tá entendendo? Parede, tudo, foi tudo. Mas hoje não, ontem, sábado. É porque eu fico gravando de madrugada e fica assim, eu não sei quando é ontem, quando é hoje. Mas quer dizer, eu vou ter tempo suficiente para ver, tá? E rodei também aqui um trabalho de um amigo, tá? Porque eu tô vendo que não vai demorar, ele vai ter uma notícia boa, hein? Vai. Tá, caminha já, pode ficar preparado aí, mandar trabalho bom mesmo. Trabalho bom que eu digo é assim, igual meu. Fazer, se ter, sentar assim, não tem esse negócio não. Fala mesmo. Ah, se não tiver público, você tá aí, o seu vídeo tá aí. Mas não deixa fechado, não. Deixa aberto igual o meu. Que o YouTube tá vendo. Tem alguém lá, mas não tá ali dentro. Quem é que tá pagando? É quem tá lá que não quer entrar. Não tem nada a ver, não. Que você está fazendo a coisa mais linda, você está interagindo dentro de uma plataforma das maiores do mundo, chamada YouTube, enquanto o outro tá lá pensando assim: eu que não vou entrar naquele canal, sem saber que ele está dentro do YouTube. Muitas vezes essa pessoa também tem canal. Não sei quem, mas muitas vezes é uma pessoa que tem canal também. Então, isso tudo tira as pessoas. É igual eu falei, ó.
Tava vendo a live da menina lá que faz os negócios, ó. Tem um, dois, três aparelhos aqui comigo. Vocês sabem disso. Às vezes eu tô digitando e uns outros dois tá ali. Tô ouvindo o outro lá falar. E o outro aqui bota tudo no som ambiente. Certo? E aí vai, é só dar uma olhada no meu histórico que vocês vão ver. Achei umas amigas aí também, ó. Umas já não estão mais no YouTube. Outras que eu achei que se eu for mostrar o vídeo delas a elas, elas não vão nem se reconhecer também. Não, são lindas, tá? Mas o tempo passa para todos, certo? Assim como para mim, para todos nós, está passando a cada dia, a cada hora, a cada instante. Espero, gente, que não tenha ficado muito baixo, não. Porque, devido ao horário, eu não estou soltando a voz. Eu até baixei um pouquinho o volume do microfone. Mas vai sair com som bom, sim. Então, vocês estão entendendo? O espírito do vídeo, a alma que ele tem, a vida, ele é algo que fica aí. Quem quiser vai lá, clica. Esse aqui é o Criando e Gravando de domingo. De estreia. É 21. Domingo 21 de abril de 2024. Eu quero ver aquela estreia. Daqui a 5, 6 anos, se o YouTube liberar para ele ir no ar, você vai lá que você vai ver. Você vai ver falando, ó, Dia das Mães é o mês que vem, tá chegando. Vamos trabalhar, vamos divulgar os anunciantes, tá? Vê com quem você fechou aí. Eu estou com a Brand Connect Media Kit, já está lá, já enviei, já fiz meu. Tudo já está lá, já está personalizada. Ah, que chique! Lá, só não está no canal ainda, mas chegou aqui para mim escrito lá assim: Media Kit, lá em cima. Aceitaram a minha proposta, não sei se foi boa ou se foi ruim. Mas bom, eu já tenho 100, né, dólares do AdSense, que é pago por mês, mais o preço que eu dei em cada vídeo. Eu dei preço em vídeo shorts e vídeo longos. Então, vai ser baseado por ali. Entendeu? Aí. As marcas, é, já tem umas marcas que estão comigo. Eu não sei o que que elas viram nessa cara de Carmélia que não, que já tá aí direto. E são uns anúncios muito bonitos. Que termina a estreia, eu fico esperando o anúncio para mim entrar, eu não pulo, eu não sei pular anúncio. Eu não sei. São uns anúncios muito bonitos. Mesmo. Então, eu espero que cada um de vocês procure fazer o mesmo. Vai lá em monetização, dá aquela olhada, vê o que que tem de novo, conversa com suporte. Se é monetizado, solta bastante vídeo, gente. Tudo bem você fazer sua live, mas não esquece de soltar um vídeo por dia, uma estreia. Dia de sábado, dia de domingo, uma vez por semana, e no mais vídeos, porque é aí que a sua receita cresce. Você tá entendendo? É nessa levada assim, tá? Então a gente tem que fazer isso, ó. Tranquilo, tá? Calmo, relaxa, esquece a geladeira. Que eu acho que você não tem uma assim, não. Eu não sei por quê.
Mas o barulhinho dela me irrita. Eu não bato nem roupa, digo máquina, na hora que eu estou gravando. Tá? E por incrível que pareça, parece que o barulho dela é mais que o da máquina. Que o da máquina só faz esse barulho quando tá centrifugando. E ela é forte. Então. Ah, isso não vem ao caso. Que vem, vem, né? Mas eu errei, eu esqueci. Não ia voltar um vídeo desse aqui já pra ir lá desligar. Eu espero que vocês entendam. Sabe que a estreia é grande, sempre fiz estreias. Ainda mais domingo, que é uma só. Entendeu? Segunda-feira eu tenho live. Eu conto com vocês, tá? Ativa as notificações, gente. Vocês têm que estar com as notificações ativadas, porque na hora que eu entrar vocês vão saber, porque eu não vou falar a hora que eu vou entrar. Tem que falar e tudo. Tem que falar a hora. É, eu não vou falar porque segunda-feira eu não sei a hora que vai dar pra mim entrar, mas eu sei que eu vou ter que fazer live segunda-feira. E vou fazer 2 horas de live segunda-feira. Não vai ser de 2 vezes, não. 2 horas de live. Quinta-feira é 2 horas de live. Entendeu? Isso mesmo. Porque temos que buscar as horas fazendo live. É 2 horas e 2 horas. Ah! Te ensinar um negócio aqui legal, bacana mesmo, show de bola. Eu fiz um vídeo shorts, eu botei um vídeo de estreia dentro lá daquele quadradinho, daquele triângulozinho que vem, que fica lá do lado. Você lê sempre na descrição atrás do vídeo shorts, que ali eu sempre peço, clica no triângulo. Você vê o vídeo, porque quando você faz, você preenche tudo, aí bota a descrição de um produto que você trabalha lá, porque não pode botar link. Você vai lá, coloca lá dentro dessa colinha lá onde fica, bota a tag, manda pra lá. Aí você pode, vocês que fazem live de 1 hora, vocês podem colocar live de 1 hora, de 2 horas, de 3 horas, lá dentro daquele triângulozinho. É. O link da live você coloca lá dentro, não é do lado de fora, não. Entendeu? Porque na hora que a pessoa clicar no triângulo, um exemplo, se ela tá na rua, tá fazendo alguma coisa. É um seguidor do seu canal, ela vai ficar ali acompanhando, assistindo. Entendeu? Não só ela, ou muitos curiosos que vai ver, vão ver o que é isso aqui, vou clicar aqui. Mas coloca, clica no triângulo que eu coloco. Na hora que clicar, depois que assistir o vídeo shorts, vai na descrição do vídeo. Que você vai ver lá atrás o triângulozinho, você clica nele e quando tá montando também o vídeo shorts, tem esse triângulozinho dentro também. Isso, gente, é bom demais. Nos ajuda demais. A YouTube nos ajuda muito, tá? Então vamos procurar, olha aí, ó. Que bacana, né? A minha comunidade essa semana tá muito bonita. 2 membros já de 2 anos que estão lá dentro. E você, quando é que vai pro Seja Membro também? Pare, pensa aí. Você que se afastou, volta, estamos esperando. Você já foi lá na comunidade, já se olhou? Você tá dentro da minha comunidade, você membro aí que fez 2 anos. Vai lá se ver, tá bom? Isso aí. Comunidade é para ser vista.
Vai na minha comunidade que eu vou lá no seu canal, eu vou passar te visitar mais. Você passa mais na minha comunidade. Faz o Eu Sou com a Tive News. Ela é lá da Coreia. Mas a gente está sempre uma visitando a outra, os trabalhadores. E olha que nós trabalhamos no mesmo horário. No mesmo horário. Mas aí eu termino, que eu trabalho mais com vídeos, né? Só nos dias de live, que eu não vou para a live dela. A gente vai. E os demais daqui, a gente se encontra nas lives. Igual eu encontrei com várias pessoas hoje, lá na Lu. Eu vi várias pessoas lá. Então, isso é muito importante, gente. É isso que faz o YouTube ser esse time de criadores que nós somos aqui dentro. Nós não somos inferiores, nós somos todos iguais. Tem os maiores, é lógico, mas nós somos todos iguais, temos o mesmo valor para o YouTube. Somos excelentes profissionais a partir do momento que nós viemos aqui para trazer um conteúdo que seja bom. Conteúdo bom é o quê? É um conteúdo que fala a verdade. Seja simples, seja humilde, mas que está falando a verdade. Igual eu agora estou aqui, estou abrindo meu coração, estou falando de coração que eu estou falando aqui. Vamos ver vídeos, não vamos pular os anúncios, certo? Ah, você não me aparece na minha live, não aparece. Eu sou uma só, eu vejo muito vídeo. Eu vejo vídeo até de quem eu não conheço. Tem uns vídeos aqui, as histórias do vídeo, o nome me chama a atenção. Eu vejo os vídeos. Eu paro lá, eu sigo. Então, isso é muito importante. Você pode ir lá no meu histórico, clicar lá em ver histórico. Ver o que que eu andei vendo. Sim. Os vídeos que você achar meu lá é vídeo que eu tiro, que eu faço muito remix. Eu rodo para cortar, para fazer a remix, que é os vídeos shorts, certo? Que é bem recomendado pela YouTube também. E os outros vídeos também, que você seja criativo, que você faz vídeos bonito, bacana, bem elaborado aí. Faça vídeos. Tem vários aplicativos que ensina a você fazer um vídeo diferente lá. Eu já fiz quase todos eles. Eu estou esperando chegar novos aí para me fazer mais. Então, ó. Tamo juntos nessa estreia. Eu espero que você tenha ficado até o final, que você tenha deixado o like, que você tenha compartilhado. Entendeu? Vídeos atemporais. Mas não é chuva, não. É vídeos atemporais, é vídeo que fica aqui dentro, que seu público assiste ele o dia e a hora que ele quer. Às vezes você não tá lembrado daquele vídeo e ele tá te gerando receita, que o público tá indo lá clicando nele. Fui. Bah.